Esse livro, ele é fruto da minha tese de doutorado, defendida em dezembro de 2014, junto ao programa de pós-graduação em sociologia da Universidade Federal de São Carlos. Desde os estudos de graduação, de iniciação científica, eu venho pesquisando a relação entre imigrantes e negros no interior de São Paulo, mais precisamente no município de São Carlos, que ficava localizado ali no que nós chamamos do Oeste Histórico Paulista, né, a região de fronteira desenvolvimento da economia cafeeira durante ali os finais do século XIX e início do século XX. Então, né, desde que eu iniciei meus estudos, eu tenho pensado um pouco na perspectiva de pensar as relações interraciais como um dos componentes fundamentais para se entender o racismo na sociedade brasileira. Eu acho que posso dizer que esse livro é fruto aí de cerca de uns 8 anos de pesquisa que vem sendo desenvolvida, né, no programa de pós-graduação em Sociologia da Universidade Federal de São Carlos, ali entre os anos 2007, 2008 até 2014, né? Então, esse livro é fruto de todo esse trabalho aí ao longo desses anos. Professor, o título da obra, que fala-se Racismo e Liberdade, ele também aborda a questão do racismo estrutural vivido no país? Sim, Cosmo, exatamente, né? Acho que todos ali hoje, os pesquisadores que se utilizam, né, do termo racismo estrutural, eles têm a intenção de demonstrar que, olha, para se entender a sociedade brasileira, ali desde os períodos, né, coloniais até os dias atuais, nós temos que levar em conta que a sociedade brasileira é uma sociedade racialmente desigual, né? Então a ideia é exatamente pensar como que, para se entender a desigualdade social no Brasil, nós precisamos ali entender também o racismo, né? Como que o racismo atua, aí não somente focando em comportamentos individuais, né, mas também como que diferentes instituições, diferentes espaços e também diferentes tempos históricos, né, o racismo vem atuando. No meu caso, né, o período que eu trabalho na minha pesquisa é o pós-abolição, né, ali a virada do século XIX para o século XX, e para mim é um momento crucial para se entender como que o racismo ele modernamente vai se estruturando, né, na sociedade brasileira. Mais do que um resquício da escravidão, né, nós também construímos instituições e relações racistas ao longo ali de ali mais de um século, a partir do qual a escravidão, né, foi abolida no nosso país. E o que chama atenção também, né, professor, é que como antes muitos se falavam em mimimi, quando se discutia racismo no Brasil, a escravatura especificamente, a liberdade dos escravos quando foi dado lá atrás, mas se não deu condição especificamente para que negros ascendessem de forma igualitária, com os mesmos direitos iguais que a população branca do país. Então, foi muito. Essa questão foi vivenciada por muito tempo. E hoje ficou explícita demais, não é, professor? Parece que os ovos das serpentes foram todos. Brotaram assim de uma vez só. E aí você vê muitos casos especificamente de racismo de norte a sul, leste a oeste do país. Porque ainda é tão difícil lidar com essa questão, professor? E essa questão da impunidade especificamente, né? O senhor aborda isso. Como que o senhor enxerga essa questão? Bom, Cosmo, acho que você tocou num ponto central, né? Como que o pós-abolição, né, representa ali um momento crucial no sentido de entender que nós produzimos ali um racismo que está para além desse legado da escravidão, né? O 13 de maio de 1888, acho que ele deve ser encarado ali como um momento histórico onde um processo de construção da liberdade, ele tem ali o seu ponto fundamental, no sentido que ele vai desnudar uma questão que estava muito, digamos assim, pendente em relação à nossa elite, né? Como nós vamos integrar essa população que até então era escrava, agora em uma situação de cidadania, né? Como nós vamos deixar de reproduzir certas relações de violência perante essa população? Então, como você bem frisou ali, não houve nenhum tipo de política de integração para essa população dentro dessa sociedade. Essa questão mal resolvida, ela, digamos assim, prevalece até hoje, né? Como que a população negra, no pós-abolição, ela se viu, digamos assim, perante uma situação de subcidadania, né? Que é um conceito que eu utilizo ali dentro desse meu livro. Como que, ao invés de uma cidadania plena, o Brasil, através de seus conflitos sociais, através de suas relações de poder,
através da institucionalização do racismo, ele conseguiu, de certa maneira, produzir subcidadãos ali em massa durante esse período. Então, a forma como nós encaramos, né, a questão da dignidade, da cidadania, ela tem tudo a ver com os nossos conflitos violentos, né, que vivenciamos hoje em dia, né? Podemos falar de violência policial, da violência escolar, a violência perante todas as instituições brasileiras, né? Como que o racismo ainda desempenha um papel central na forma como nós tratamos as pessoas, né? E mais ainda, né? Como que o Estado brasileiro trata ali aqueles que ele considera como subcidadãos.